E aí, Jay Glenner, daquele jeito, vamos que vamos. Deixa eu te falar. Se você tá me olhando, quer dizer que quer me dar. Deixa eu te falar. Se você tá me olhando, quer dizer que quer me dar. Se tá ao vivo, deixa eu te falar. Se você tá me olhando, quer dizer que quer me dar. Fudendo com ela dentro do carro, fudendo com ela de um jeito agressivo. Ela falou assim, ó. É um vídeo. Se tá ao vivo, vou fuder ela dentro do carro, fazendo transmissão ao vivo. Vou fuder ela dentro do carro, fazendo transmissão ao vivo. Ao vivo. Se tá ao vivo, deixa eu te falar. Se você tá me olhando, quer dizer que quer me dar. Se tá ao vivo, deixa eu te falar. Se você tá me olhando, quer dizer que quer me dar. Fudendo com ela dentro do carro, fudendo com ela do jeito que eu sou. Ela falou assim, ó. É um vídeo. Se tá ao vivo, vou fuder ela dentro do carro, fazendo transmissão ao vivo. Vou fuder ela dentro do carro, fazendo transmissão ao vivo. Ao vivo. E aí, Jay Glenner, daquele jeito, vamos que vamos. Deixa eu te falar. Se você tá me olhando, quer dizer que quer me dar. Deixa eu te falar. Se você tá me olhando, quer dizer que quer me dar. Se tá ao vivo, deixa eu te falar. Se você tá me olhando, quer dizer que quer me dar. Fudendo com ela dentro do carro, fudendo com ela de um jeito agressivo. Ela falou assim, ó. É um vídeo. Se tá ao vivo, vou fuder ela dentro do carro, fazendo transmissão ao vivo. Vou fuder ela dentro do carro, fazendo transmissão ao vivo. Ao vivo. Se tá ao vivo, deixa eu te falar. Se você tá me olhando, quer dizer que quer me dar. Se tá ao vivo, deixa eu te falar. Se você tá me olhando, quer dizer que quer me dar. Fudendo com ela dentro do carro, fudendo com ela do jeito que eu sou. Ela falou assim, ó. É um vídeo. Se tá ao vivo, vou fuder ela dentro do carro, fazendo transmissão ao vivo. Vou fuder ela dentro do carro, fazendo transmissão ao vivo. Ao vivo. E aí, Jay Glenner, daquele jeito, vamos que vamos.